Esse bagulho pra... É que eles podem caçar, pô. Não, o Liminha não tem idade, eu acho. Não, pode ter o Bora. CR. Não. Eu e a Pode, pô. Bruna, velho. Vai ser ousado aqui, velho. Uma tarefa ousada, velho. A Bruna, uma assassina inexperiente, tá ligado, velho? Inexperiente. Cara. Só ter calma, velho. Não, o Laux tá. Vamos ver aí qual que vai ser o rolê, velho. O proceder aqui da vigilância, velho. Aqui é um bom lugar, velho, pra ele morrer. Você viu, Fiz isso. lindinho? Quem que veio ali? Passou por nós da direita? É que tava dentro da elétrica? Acabou de entrar. Ele F tava nada, entrando pra elétrica agora. o A Showtime não Bruna. tem que ver. Meu Tipo, a Deus! Bruna tá dentro da elétrica, ô lindinho. Meu Ela entrou ali Deus, por velho. último. Ela veio da Oi, direita? desculpa, eu Tá não vi, mutado. eu não Sim. vi. Você viu, Bobby, quem que passou por nós ali? Nossa, velho. Aí Não. mamou de graça. Caramba, passou entre a gente e nós não viu a cor. Foi essa pessoa que matou, mas nós não viu a cor. Ô, lindinho, deixa eu te perguntar uma coisa. Você não tá brincando com os Onde que tá meus o corpo? sentimentos? Não tô, a gente achou junto o corpo, pô. Você achou Tá. Não, primeiro? mas você não é o outro. Não, não. A pessoa Babi, onde passou tá o por corpo? nós. Tá, Onde no tá o corpo? corredorzinho da comunicação. Eu e o lindinho saímos. Então, não sou eu, não. Ah! Nós saímos juntinho de mão Olha dada o dentro da Showtime, vai elétrica e falar nós que fui montamos eu, o corpo velho. junto, igual da outra vez. O Laux Alô, mijou na de Gal? mim. Cara, eu É, fiz eu vi. escudo e subi, Showtime. Não Pior caia nessa, Showtime. que a pessoa passou por nós, vindo Será que você fez dali. isso A gente mesmo, fiz Gal? Não viu a escudo e cor. subi, cara. Tô E falando pra você, você, Showtime? velho. De onde você... Como que Não, você porque é o subiu? seguinte, Eu eu cruzei Showtime com o a gente tava do lado Gra... É. direito, velho. Do lado Eu cruzei com o direito. Gal subindo Não, a. Laux, eu te falei, Mas você você viu que eu mijou na de mim. desci e depois eu subi? Eu só fiz isso. Fui pro Sim. escudo e subi, Ô, Showtime. Eu nem lindinho, mas passei. ah, não, em que Beleza. momento esse, né, essa pessoa passou por vocês aí? Matou o corpo no início do corredor da Aí, ó. comunicação e passou storage, assim, nesse Então, mas aí momento. como é que vocês não vê? Passou Mas na você meta. passou por mim, eu não Mas vi assim. ninguém, eu não vi ninguém. A minha Passou, coisa é passou, Babi. limitada. Mas como é que, ó, um não vê e o outro vê e não sabe quem é, velho? Isso que é Ei, não, foda. mas eu tava Aí no é X3-1, eu foda, tava chegando velho. atrás deles na storage e eu não vi ninguém passando. Eu só vi a Bruna dentro da Não, eu tô elétrica há muito dentro da tempo. elétrica já, sim. É. Tá, e onde que Então tá existe um mundo que é ele? o Foi naquele Lindinho, então, e barquinho, ele tá então. falando isso, passou só pra não ter, tipo. Não, não tem, não tem, não tem, Não? não, Como não. que você Por que que fala você não tem se falou, você acabou é, de não falar que brinca você tá com meus brincando com seus sentimentos, sentimentos, mano? mano. Oi. Bruna, você Porque não da passou outra por ali, vez Bruna? eu A vim, gente encontrou um mas eu corpo vim em juntos, cima, ela era o impostora e lindinho. ele falou que eu brinquei com os sentimentos dele. Eu tava dentro da de mim, Meu, eu desci passou por por cima. nós o Soa assassino, estranho esse Babi. rolê aí. Não, tá estranho, eu também acho. Mas, Não. tipo. Ó, eu e o Ah, meu Lindinho, Deus. essa kill tá 100%. Eu e o Lindinho não é Não é, não é, 100%. galera. E você Pode viu a falar. Bruna? Eu vi no Dentro da admin, elétrica, a Gal. Bruna tá. Ela chegou por Não, último dentro da elétrica. então, não, Chegamos na então elétrica. beleza. É. Ô, Peraí, ô minha Bruna, você veio tripulante da onde? favorita? Rapidão, Tá de Bruna, você veio da mim. onde, Bruna? Tá de mim. Tá Ah, partindo pela parte de cara, cima. posso Tem corroborar, ela alguém tava que lá. deve ter passado nesse rolê e tá quieto, velho. Eu De fiz jeito que nenhum, pá, velho. né? Minha Não, eu tripulante vi a Bruna favorita, pra tá caramba. lá. Não, Também. mas onde você tava, né? Você tá perguntando Dentro, dos cara, eu outros. tava dentro da elétrica e saí atrás dos Onde você dois. tava, Só que nada? Liminha tá atrasado. quieto vendo Sou espingarda. esquerda. Ó, que Ah, peidei, tripulante peidei favorita, nada. você tá Onde? caladinha. Fica, Mamou? fica caladinha. Fica, fica. New meta, né? Na tetívia, na tetívia, É, calada. new meta. É, Meta cara, se o respirar. Showtime acha Meta aquele de corpo, eu acho que eu ia micro-ondas. mamar, tá É, meta ligado, de velho? micro-ondas. Se o Prepara aí. Showtime acha aquele corpo, eu acho que eu tinha ripado. Como ele não achou, eu falei, cara, fiz escudo ali e vazei, velho. Existia, tipo assim. Foi um rolê, velho. Foi um rolê. Ali eu acho que se ele acha, era F, velho. Se ele acha, ia ser uma mamada generosa, velho. Mas. Saved. Até o momento, né? Laux, GG. Caralho, velho. Cara, é muita gente junto, né? Diga-se de passagem, velho. Muita gente junto, velho.
tá dentro da elétrica que eu vi entrando? Eu tô, entrei, tinha um corpo, eu subi pra ver se tinha mais alguém dentro da elétrica, se reportou, velho. Ó, nessa, só pra ajudar, nessa daí, tá dentro da elétrica, né? Tá dentro da elétrica. Não, cara, pode ser Laux, Pinho, Babi e GG. Os três estão no O2. Eu saí do O2 agora há pouco. Estava na cafeteria descendo para acender a luz. Velho. Se eu conseguir. Então, só sobram duas pessoas para essa kill, tá? Porque o Showtime estava no sensor de movimento comigo. Bruna ou Gaules? Bruna, onde você tá? No... Alô, tá mutado, acho, Bruno. No duto. No jogo da memória. Vai. Ah, você tá no jogo da memória, Bruna. Tô. Você tá, então? Tô. Acho que foi ela que passou cê por mim. Você viu ela no sensor de movimento, Showtime? Nossa, pior que... Não, a questão que eu tenho que falar é o seguinte, eu não tava reparando hoje. Eu não vi ela no sensor de movimento. Não, eu também não tô lembrado, não. Não. Eu vi uma galera no O2. Sensor de movimento, mano. Ela não estava. Outra coisa que eu tenho pra falar, ô, Ná. Em nenhum momento eu vi três pessoas dentro da elétrica. Mano, só vi dois, entendeu? Tipo, pessoas. No sensor, duas, sim. Daí sim. Chegou mais uma. Ô, Gal, não sim. Pode ser que o report, então, é isso? Cara, da Nazinha não, não. Da Nazinha não é que o report, não, velho. Porque o corpo já tava lá, entendi. Já galera, tava lá, velho. Ou é Gaules, ou não é Bruna, sou eu, Nazinha. Mas a Bruna tá não falando que tava num lugar que eu não vi no sensor de movimento. Pra mim, tá voltada. Não sei. O sensor é onde? O sensor é na admin, velho. Admin. Tipo, eu não tô lembrado. Show, você viu? Reator, eu não tô lembrado. Não tô lembrado. Eu tava focado mais na elétrica ali que eu vi que a luz apagou. Mas a gente tá na navegação, lindinho. Ela tá lá, mas... lá, lá, lindinho. O que foi? Não, cara, na outra ainda tinha gente que não lembrava de não sei o que, agora tem gente que não lembra de não sei o que. Cara, eu já eliminei uma galera, já eliminei uma galera pra essa aqui. Vocês não falaram que o Lindinho tá na direita? Tá o Lindinho, tá a Babi, tá o Alves. Como é que ele tá falando que a Bruna tá no reator, sendo que ele tá na direita? Ah, não, é que eu confundi o lugar que você falou. Tá aí o Lindinho. Não, foi mal. Não, mas ele tá na direita sim, viu? Ele tá junto com a Babi. Eu tô na direita. Tá comigo, tá comigo. Eles estão de mão dada. Mas quanto tempo pode estar essa aqui? Isso que eu tô pá, velho. Mas como é que... Tipo assim, pode ser que não é a kill nova, não, mano, velho. Eu não desde acho que faz muito tempo, sabe por quê? Porque em nenhum momento entrou mais de três pessoas na elétrica. Mas assim, ó, desde só que foi quando duas, começou máximo. O jogo, o Lindinho foi full direita, porque eu fiz download na direita, fiz meteoro. Aí eu fui na Bruna, velho. Mano, galera, só lembrem da minha call. Eu fui na Bruna. Esta kill, ou é Bruna, eu também fui, ou é Gaules. Não querem escutar? Sim. Mama. Salvei. Relaxa. Relaxa, velho. Tá safe, velho. Até o momento aí, velho. Tá osso. Se eu matar a Ana, vai mamar. No... Vai mamar de qualquer jeito, velho. Vai mamar, velho. Essa partida aqui, velho, já rodou. É tipo assim. Tá osso, velho. Essa partida aqui, velho. Muita gente, velho. Acabou ficando junta, velho. E aí, quando fica muita gente junto, é osso, velho. Porque eu vou achar um álibi agora, o que eu vou fazer, tá ligado, velho? É muito duro, velho. Ah, toma o Showtime aí, velho. Nossa, meteram a luz, velho. Nossa, ninguém achou, velho. Ninguém achou. Mano. Você viu o Lindinho? Você tem alguma call? Porque eu tenho uma call aqui. Você viu o Lindinho? Eu não consegui ver, não. Eu tava escurinho, eu não vi, não. Mas você não viu a câmera? Vi. Quando eu vi. Eu mataram na a Nazinha, mataram a Nazinha. Não sei se eu vi. O que que você viu? O corpo da Nazinha estava entre o O2 e o... Naquele corredorzinho ali onde tem aquela câmera, entre o O2 e a navegação. E o oxigênio. E o corpo do Showtime tá dentro da elétrica. Showtime tava comigo no admin agora há pouco, velho. Não, o Laux, o corpo dele, ó, você chegou ali no admin, eu tava ali, né, Laux? Uhum. Aí apagaram a luz assim. Nos ó, trancaram, vou... né, Gigi? É, nos trancaram. Ah, não, então não era galera. Showzinho, não, era você, Gigi. Era eu. Era você, isso. Perdão. Galera, olha perdão. Só. Aí, não, daí o que aconteceu? Eu acendi a luz e subi. No que eu subi, a Babi, ela apertou, né, a emergência e o corpo do Show dentro da elétrica. E eu lembro que a última pessoa que tinha descido ali, Laux, quando eu tava na DM, era o Gal. Cara, galera, deixa eu falar. Eu tô no reator agora, senhores.
Fala, Lindinho. Mas, ó, tá eu e Babi, a gente sabe que não é um ao outro. E vocês dois, nesse momento, estão juntos. A Nazinha morreu e ela acusou Gaules e Bruna. E falou, lembre-se desse nome. Mas, e agora se eu tivesse que acusar, eu acusaria a Bruna, porque ela tá sambando diferente. Sim, velho. E aí eu queria só levantar também um esquema, que é o seguinte. Desde o começo do jogo, Babi e Lindinho estão em várias kills. E eles sempre estão se falando assim, não vai brincar com o meu sentimento. A gente tá junto. E acha corpo. E não sei o quê. É, mas na primeira. E quem tá. O único álibi do Lindinho é a Babi, o único álibi da Babi é o Lindinho, tá ligado? Eu sei que eu não sou. Eu sei que eu não sou. Pode ser a Bruna? Pode ser a Bruna. Pode ser o Lindinho e a Babi? Pode ser o Lindinho e a Babi. Mano, ó, na primeira kill, o álibi do Lindinho e da Babi era o GG e eu também. Deixa eu só dar uma call rapidinho agora. Sabe por que não faz sentido? Eu e o Lindinho, nós fomos acender a luz, eu entrei dentro das câmeras e encontrei o corpo lá abandonado do outro lado do mapa. Babi, e eu fui reportar. Fala, e o Lindinho estamos juntos o tempo todo. Mas assim, na kill anterior, estava você, Lindinho e Laux pra direita. Então acredito que, como não é nenhum de vocês dois, e assim, ó, a Bruna, pela call da Nazinha, né? Em memória da Nazinha. Mas o Showtime Bruna, não lembra. Tá, o Showtime disse que não, cara. É, o Showtime disse que não ainda. Showtime, calma, velho. Ah, mas a corroboração do Showtime, ela é duvidosa. Bora, eu aí, fui coitado. Pela Nazinha ali, pela, né? Foi, velho. É. Um esquipou e o outro voltou na Babi. Vocês têm que acertar, estão os dois aí. Não, o jogo teria acabado, né? Não. Tem cinco. Tem cinco, velho. Oh, shit. É. Velho, tá difícil agora, velho. Tá Big F, velho. Big F, velho. A gente foi até onde dava pra dar. Aqui, ó. Ó, tá. Ó, dois ali, um ali. Pá. Mano, um rolê complexo, velho. Até o momento aqui, um rolê bem complexo, velho. Deixa eu pensar aqui. Mano, muito fácil, velho. Eu não vi que os dois estavam juntos. O Gal matou o GG em frente à comunicação. Aí você meteu o louco, hein, Laux? Não, não, mano, Gal, ó. Só eu desci da navegação, o GG havia feito o fio. Aí eu fui descer, shields, comunicação, encontrei o corpo. Eu até dei uma atrasada, que eu falei, mano, se o Gal vier por cima e matar o GG no fio, eu tô na navegação, eu pego no flagra. Mas não foi o que aconteceu. Eu tô no armazém, cara. Eu acabei de passar do lado do Lindinho no armazém. O Lindinho entrou na elétrica e eu tô no armazém, cara. Se fosse o Gal, ele podia ter me passado. Sim, velho. Não, Lindinho, ele não está no armazém. Ô, Lindinho e Babi, eu vou falar pra vocês. Desculpa aquele rolê que eu falei, tá ligado? Agora, vamos lá. Ó, só pensa nós três. O Laux, ele mamou no quesito que a parceira dele, Bruna, saiu, certo? Aí depois, o que ele tem pra fazer? Jogar o outro. Só que a Nazinha, ela falou assim, ou é a Bruna ou é o Gal. Era a Bruna, porque tem quatro e não acabou. Não é eu, mas, tá ligado, aí, velho? Não sou eu. Deixa eu falar uma coisinha, Babi. Babi Lindinho, deixa eu só fazer uma coisinha. O Gal falou que eu tirei a Bruna, minha parceira. Eu fui o cara que mais votou na Bruna desde o começo, falei que ela rebolou. Mas ela tava queimada e você tava falando em mim também. Você foi jogando nos dois, velho. Você precipitou isso. Como não? Foi a Nazinha que jogou em você. Conversa comigo. Ó... Quantos segundos faz que você encontrou, entre você encontrar o Gal e o Laux reportar o corpo? Quantos segundos deu? Deu, acho que exatamente uns... Três, faz cinco. Cinco, quatro. Acho que uns cinco? É o suficiente pra ele entrar na comunicação e que matar, Que isso, velho. Cara? Como assim, velho? Ó, vou falar o que eu tava fazendo, Lindinho. Vou falar o que eu tava fazendo. No, Babi, você não precisa... Calma, Babi, você não precisa falar, eu Babi. Eu estou muito desconfiada do Laux, sabe por quê? Eu também, Babi. Calma, é ele. Desculpa, Lindinho, Babi. Você não precisa falar o que você tava fazendo. Calma, o Lindinho não precisa. Eu vi o Gal matar. Olha o desespero dele. Ô, Lindinho, eu estava vendo o sensor de movimento e tinha duas pessoas dentro do escudo. E aí, ele reportou o corpo. Tinha uma dentro da elétrica, duas no escudo. E a outra no chão, provavelmente estava dentro do corredor. Porque eu nem vi esse corpo, gente. Babi, Lindinho, eu nem vi esse corpo. É o Laux, velho. Lindinho, ele vai jogar pra cima de mim, vai sobrar. Babi e Lindinho. O teria visto o corpo. Vai sobrar vocês dois. Então, Babi e Lindinho, se vocês votarem em mim.
Por Lindinho. Isso, Lindinho. Vai sobrar 6-2 e ele ganha. Passou e seguiu na eu votei no Laucio. Usem o cérebro, é uma questão matemática, velho. Se você viu dois no Shield... Tá. Lindinho, não faça isso, Lindinho. Ai, Jesus, Lindinho. Pai nosso que está você, no céu. Agora você já cagou, Babi. Mano, Lindinho, não... Vocês nem votaram, Lindinho e Laux nem votaram, pelo amor de Deus, não, velho. Porque, que mano, patetada. Era muito óbvio, velho. Eu ia... Ô, Babi, se você falou que viu acabou, dois no Shield acabou. E o cara não viu o corpo... Pensando. Não, não tem que como ser diferente, velho. Meu Deus! Ô, Laux. Lindinho! Não é, só corre. Só corre, Babi, é o Gal. Lindinho, meu Deus, YouTube, né? É YouTube, né, que fala, né, velho. Calma, oito. Tem que, agora tem que meter lá o reator e foda-se, vai ter que ir os dois pra lá, velho. Como é que vai os dois pra lá resolver essa equação? Eu tô aqui, velho, pode vir aqui, tô aqui na expectativa aqui, ó. Na expectativa do mundo melhor, velho. Na expectativa aqui de um mundo melhor, velho. Vai, quem vai? Cara, quem vai? E agora? Toma. Foi mal, galera. Eu fui na da babinha ali. Desculpa ter falado antes, eu pensei que já tinha acabado. Jogamos, hein, Gal? Demais, mano, eu fiz demais. Pra tentar, não deu, galera. O Gal é muito safado, mano. O Gal me matou na frente da babinha, Nazinha. Do Lindinho. Ainda ficou puto. Como assim vocês não viram que matou, galera? Não acredito nesse cara. Jogamos, ela jogou bem, ela matou a Nazinha, velho. Ela jogou demais, velho. Ela jogou demais ali, velho. Não, eu votei. Eu não entendo, você matou a Nazinha ali, salvou, velho, demais. Ô, Babi, pra... a Babi, mano, você vai explicar de onde você veio, mano. Eu já tava falando que era o cara, velho. Boa noite, Antônio. Ai, susto, o call da Babi foi, tipo, nossa. Mano, Babi... gente, o Lauco falou que viu o Gal matando. O Gal jogou mal. Não é demérito. Não é demérito.